Em 2018, chegou para Rainbow Six Siege o evento Outbreak. E o evento ele foi tão bem sucedido que rendeu até um game próprio. Olha só, né? Ok. Beleza, guerreiros? Eu sou o William Ruff. Hoje vou falar com vocês aqui sobre Rainbow Six Extraction, ok? Tem muita gente que não entendeu ainda qual é desse game, então nesse vídeo aqui eu vou trazer para vocês absolutamente tudo que a gente já sabe sobre ele, ok? Só lembrando, pessoal, que nesse vídeo aqui pode ser que a minha voz esteja meio estranha ou pareça meio baixa em alguns momentos, certo? Eu já tinha comentado em outro vídeo aí que eu contraí uma virose recentemente e tá bem pesada. Ela afeta diretamente a voz, né? Então eu tô falando ainda meio baixo, sei lá, meio esquisito. Tô me recuperando, então se vocês notarem aí a minha voz meio zoada, vocês já sabem o porquê, ok? Mas vamos lá, vamos continuar. Curte e compartilha, se inscreve no canal caso seja novo por aqui. Se você curte gameplays em stealth, gameplays táticas, roleplay, operações especiais, enfim, tudo relacionado aos games de tiro tático, então, guerreiro, você tá no local exato, beleza? Vamos que vamos. Então, senhores, Rainbow Six Extraction, né? Esse game ele apareceu pra gente aí pela primeira vez na E3 de 2019, ainda com o nome de Rainbow Six Quarantine, né? Importante lembrar. Ele mostrou um trailer muito bom, muito chamativo. Eu já tinha gostado desde aquela época, um trailer bem enigmático também. Aliás, a Ubisoft é mestre nesses trailers, né? Eles sempre acertam. E com esse aí não foi diferente, logicamente, né? Esse game ele passou por uma revisão interna, né? Vocês devem lembrar daquela época que vários títulos da Ubisoft foram adiados realmente. Então, com esse adiamento, eles acabaram mudando o nome do projeto aí de Rainbow Six Quarantine para Rainbow Six Parasite. E depois mudaram para Rainbow Six Extraction. Estavam meio indecisos aí no negócio. Ainda sobre o nome aqui, os desenvolvedores eles comentaram depois que com a pandemia, né, eles temiam que a opinião pública, vulgo haters, né, achassem que eles estavam tentando capitalizar aí em cima da situação toda. Sinceramente, eu não acho nada demais, mas eu entendo o motivo para mudar. Eu acho que do meio para o fim foi uma decisão acertada, inclusive. Em relação ao gameplay, nenhuma novidade, né? O game recicla a mesma gameplay aí do Rainbow Six Siege. Inclusive, os operadores vão manter as suas armas, suas habilidades, conforme o que a gente já vê em Rainbow Six Siege. Com algumas atualizações, claro, né? O game usa a mesma engine, que é a Anvil Next 2.0, que também é a mesma engine aí do Ghost Recon Breakpoint e do Assassin's Creed Valhalla, por exemplo. A gente vai ter à disposição aí 18 personagens, que são os personagens da equipe Rainbow, mas o co-op não vai ser entre 4 players ou 5 players, né, no caso do Rainbow Six. Normalmente a gente vê em 4 mesmo, né, em outros games, mas aqui vão ser apenas 3. Assim como já acontece no próprio evento Outbreak, que foi quem idealizou esse game. Já foi divulgado que vamos ter inicialmente 12 mapas, certo? Mas com certeza com os novos updates, novos mapas devem chegar ao game também. Normal isso, né? Uma coisa que achei interessante são os desafios dinâmicos dos mapas, né? Exemplo, se durante uma missão alguém do squad cair, ele vai ser capturado pelos inimigos, né? Tudo dinâmico, no caso. E aí os outros integrantes da equipe, eles terão uma escolha, né? A partir daquele momento. Eles podem escolher seguir em frente e concluir a missão, ou eles podem meio que abandonar o objetivo e tentar resgatar o parceiro capturado, né? Eu achei bem maneiro isso, porque cria objetivos aleatórios ali, novos, né? Dentro das missões. As missões realmente vão ficando dinâmicas. Falando em inimigos aqui, né, a gente vai enfrentar aí uma raça alienígena mortal, imprevisível e em constante evolução. Essas aí foram as palavras dos desenvolvedores, né? Parece que vai ter um foco especial nessa IA. Sobre a variedade dos inimigos, já foi divulgado que vão ser pelo menos 10 tipos de inimigos, cada um com seu estilo próprio de combate, né, com pontos fortes, pontos fracos. É como eu disse, eu tô achando tudo bem interessante.
Rainbow Six Extraction foi um game que me chamou muita atenção aí pela progressão tática. A gameplay me agradou muito também, né? Não vejo problema no fato do game ser uma espécie de extensão do Rainbow Six Siege, mas eu confesso que eu fiquei um pouco decepcionado com o preço dele. Eu achei que ele realmente chegaria num valor menor, né? No nível de uma DLC standalone. Na verdade, eu acho que a Ubisoft perde uma excelente oportunidade para poder emplacar um free-to-play com esse game. Free-to-play de alta qualidade, sabe? Com certeza faria muito sucesso, eles poderiam vender skins, poderiam fazer as mais diversas coisas aí, né? Mas por esses preços aí que eles estão divulgando, realmente vai ficar meio difícil vender pro pessoal, principalmente aqui no Brasil, né? Na última conferência da Ubisoft, que foi a Ubisoft Forward, eles revelaram que vão trazer mais informações sobre o game ao longo do ano, até a data de lançamento. Então, vamos aguardar para ver aí. Eu realmente espero que esse game ele tenha bem mais conteúdo do que o que foi mostrado até agora, porque, não sei, acho que não justifica. Sinceramente, acho que o que mostraram até agora não tá justificando esse valor aí, não. O game ele vai chegar pra gente em 16 de setembro, certo? Ele vai ser cross-gen, né? Vai sair pra geração passada e pra geração atual, ok? O game também vai ser cross-play. Ou seja, você do PC vai poder jogar com seu amigo do PS4, você do PS4 vai poder jogar com seu amigo do Xbox Series X, por exemplo. Por aí vai. Eu quero saber a opinião de vocês aqui, ok? O que é que vocês acharam aí de Rainbow Six Extraction? Pra mim foi um dos principais games da E3 2021. Comenta aqui embaixo, beleza? Não esquece de curtir, compartilhar o vídeo e se inscrever no canal, caso seja novo por aqui. Forte abraço a todos, foco na missão e até a próxima.